Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, no vídeo de hoje, eu trouxe uma ideia de família no Avatar hoje. Essa ideia foi a Yasmin que deixou aqui nos comentários. Obrigada, Yasmin, pela sua sugestão. E aqui, então, resolvi fazer o vídeo, gente, mostrar pra vocês também, que pode ser uma ideia pra vocês também, né? Uma ideia de personagem. Então, gente, eu só criei três personagens porque eu, no momento, não comprei ainda o pacote, né, que libera mais personagens. Agora eu vou começar aqui fazendo a mãe. Então, já fui escolhendo assim um tom de cabelo que eu nunca fiz. Eu quis fazer um personagem que eu nunca tinha feito mesmo, pra servir mesmo como inspiração pra vocês. Então, continua assistindo aí o vídeo pra vocês verem como ficou o resultado desta família. Pessoal, este foi o resultado da família. O que vocês acharam? Deixa nos comentários se vocês gostou. Se vocês gostou, vocês podem reproduzir também no jogo de vocês. Eu, particularmente, eu gostei, eu achei muito bonitinho, parecendo meio que a estética. Enfim, eu sou suspeita pra falar, né? Afinal, foi eu que fiz. Então, claro que eu gostei. Mas me diga vocês aí, deixa nos comentários o que vocês acharam. Obrigada por vocês assistirem o vídeo. Um beijo e tchau, tchau!